Puxou dois de Thiago, ele acaba de deitar por mais um pintor, que vem dois do chão. Um tirou 150 e outro tirou 90. Isso aí não vale. Ai, eu tô bacana. Oi. First Blood. O cara já vai ruxar pra ele. Outra lá com o kit. Até o último. Parabéns. Outro é o melhor do time. Eita. Vai, mano. Double kill. Vai, mano. Vai, vai.
De boca de capa, de tudo, só tô dando capa. Ele já fez, amor. Daqui a pouco tu vai. Uhum. Não. O cara botou a cabeça na cima. Triple kill. Eu tô travando, tá? Nossa, mano. Thank you.
Foi muito.